Bom dia, bom dia. Eu queria mandar um grande abraço para toda a nossa militância do 45. Kleber, prefeito, estamos no momento importante da nossa campanha. Ontem, infelizmente, foi soltada uma pesquisa que não reflete a realidade. Esse instituto, em outros momentos, já nos prejudicou muito. É exatamente por isso que, para nós, ele não tem credibilidade. Estamos fazendo, nesse fim de semana, uma nova pesquisa e vamos registrar para a publicação. Nas nossas pesquisas que temos, a diferença é de apenas 6%. Então é fundamental que nessas próximas duas semanas a gente possa cair em campo, vestir a camisa do Clebão, arregaçar as mangas e conseguir mais votos para que nós possamos chegar em primeiro lugar já no primeiro turno. Essa é a nossa missão. A gente não pode se deixar bater por essas falsas pesquisas. Pelo contrário, nós temos que ir para campo, fazer a comparação. A campanha já está polarizada. De um lado, tem um candidato, doutor Pessoa, candidato do 15. E do outro lado, nós temos o nosso Kleber 45. Fundamental fazer a comparação da capacidade de cada um de trabalhar para o povo, de fazer obras, de cuidar dessa pandemia. Enfim, fundamental que nós possamos estabelecer a contradição. Não tem a menor dúvida que o melhor para Teresina é Kleber 45, e nós vamos vencer essa eleição. Um grande abraço, conto com cada um de vocês.